Fala galera, beleza? Tudo bom? A pergunta que todo mundo faz: Kleber, qual o melhor óleo para o meu carro? Carros com alta quilometragem deve aumentar também a viscosidade? Será que isso é verdade? Quer saber? Então vamos lá! Então pessoal, essa é uma dúvida que todo mundo tem. Eu recebi muito aqui nos comentários, até mesmo e-mails, perguntando: Kleber, qual o óleo que eu utilizo no meu carro, no meu motor? Ou até mesmo lá perguntas: Kleber, agora meu carro já passou de 100 mil quilômetros, eu devo utilizar um óleo mais grosso, ou seja, mais viscoso? Então pessoal, primeiramente eu tenho que já dar a notícia para você que o óleo ideal para o seu carro é exatamente o óleo lubrificante recomendado pelo fabricante, pela montadora aí do seu carro. Falei: Kleber, isso eu realmente já sabia, mas exatamente isso que você deve seguir. Nunca alterar aquilo que já está descrito no manual. Por quê? Porque a montadora, no momento do projeto daquele veículo, no desenvolvimento desse motor, a equipe de engenharia realizou diversos testes ali de homologação de todos os componentes, ou seja, colocou à prova a durabilidade de todos os componentes e até mesmo definiu aqueles parâmetros de potência, torque, de acordo ali com o óleo lubrificante utilizado. E isso é extremamente importante. Então, você deve seguir exatamente a recomendação aí do fabricante. E principalmente dois quesitos. Quais são esses dois quesitos? A viscosidade e a classificação ali do pacote de aditivos. Kleber, como eu descubro isso? Você vai olhar no manual ali do seu carro para ver a viscosidade. Viscosidade nada mais é do que aquela classificação chamada SAE. SAE, que é a Sociedade dos Engenheiros Automotivos. Eles definem normas ali de classificação ali dessa viscosidade do óleo lubrificante. Então você vai olhar aquela classificação SAE. Ela pode ser de diversos valores. Nós podemos ter ali 5w40, 0w20 ou enfim, várias viscosidades. Isso exatamente que você nunca pode variar, nunca pode mudar aí no seu veículo. Se o seu veículo ele é recomendado, então, o óleo lubrificante 5W40, você deve utilizar sempre esse óleo lubrificante 5W40. A segunda propriedade muito importante qual você deve respeitar é exatamente a classificação ali das propriedades do pacote de aditivos utilizados ali nesse óleo lubrificante. Então, você olha lá a classificação API. API nada mais é do que o Instituto Americano do Petróleo. Eles definem exatamente essa base do óleo lubrificante, o qual contém os aditivos ali responsáveis por garantir a durabilidade desse óleo lubrificante e até mesmo proteger o seu motor. As propriedades realmente de limpar, de retirar as impurezas, de resistir a altíssimas pressões, tudo isso é garantido por essa classificação API. Então, se no seu manual ali está descrito classificação API SM ou então SN, SJ, você deve utilizar essa classificação ou então superior. Quanto maior for essa classificação ali, quanto mais distante, digamos, aquela segunda letra, aquela que acompanha ali, por exemplo, o S, você tem um J, um M, um N, quanto essa segunda letra for mais distante da letra A, significa que esse óleo lubrificante, ele contém um pacote de aditivos muito mais novo, ou seja, muito mais aprimorado e resistente, que vai garantir maior proteção para o seu motor. Então, em hipótese alguma, você deve utilizar uma classificação ali do óleo lubrificante inferior ao recomendado ali pelo manual do seu carro. Foi: Kleber, meu carro já está muito rodado, eu não tenho mais o manual, eu não sei qual exatamente o óleo lubrificante que eu devo utilizar. Portanto, então, deixa aqui nos comentários, deixa aqui o modelo do seu carro, deixa aqui o ano dele, o motor, enfim, deixa todos os dados do seu carro que eu vou colocar, vou responder para você qual que é o óleo adequado aí para o seu motor para garantir maior durabilidade aí dele, é claro, eficiência. Agora a segunda pergunta: Kleber, meu carro já passou de 100, 150 mil quilômetros, 200 mil quilômetros, eu posso ali colocar um óleo mais grosso? Novamente eu falo para você, se a montadora determinou ali uma determinada viscosidade ali para o óleo, exatamente você não pode alterar. Por quê? Porque todos os componentes eles são dimensionados de acordo com essa viscosidade, principalmente a bomba de óleo, o regulador de pressão, todas as galerias de lubrificação ali do motor que você tem, elas têm um determinado diâmetro. E se você variar essa viscosidade, ou seja, você colocar um óleo mais grosso, esse óleo lubrificante ele vai ter muita dificuldade então de percorrer todo esse caminho e, é claro, lubrificar o seu motor. Isso pode ter então grandes problemas de lubrificação que vai aumentar ainda mais o desgaste do seu motor e, é claro, vão dar muitos prejuízos porque você vai ter que fazer esse motor ou pode correr um risco aí de motor fundir, entendeu? Muito importante você obedecer exatamente essas propriedades. Kleber, mas o mecânico recomendou eu colocar um óleo mais grosso para o motor não bater. Pois é, se você colocar isso, colocar um óleo mais grosso, mais viscoso, você vai estar simplesmente mascarando problemas que tem dentro do seu carro. Então, muita atenção a esse detalhe de colocar um óleo mais grosso para retirar ruídos. Isso nada mais é um veneno, pois você vai estar mascarando e aumentando ainda mais os problemas aí no motor do seu carro, beleza? Tem dúvida? Não entendeu ainda exatamente sobre óleo lubrificante? Ou até mesmo quer conhecer um pouco mais? Acesse um outro vídeo que eu vou deixar aqui na descrição que explica exatamente todas as propriedades. Viscosidade, pacote SAE, API, enfim, tudo para você entender sobre óleo lubrificante. E é claro, você quer saber qual que é o óleo recomendado para o seu motor? Deixa aqui nos comentários que eu vou falar para você. Galera, valeu e até os próximos vídeos.